Top Ten Quest? Ah, esqueci de ligar, né? User joined your channel. Porra, não é fora minha classe. Mas tá de boa ainda. Tá de boa, não tá, né? Você vai poder ficar curando só. Eu só vou ter que gastar um ponto em Fumigate só. Talvez, quer dizer. Eu já vou trocando. A skill de Oracle pega na em todas. Todo mundo da PT ou só no cara? Professor aí. Então, foda-se. Acabou o Bloodletting. Usa essa bosta. E aí? Mosquete da Headshot. Se eles colocaram pra você só conseguir dar uma res por round, significa que a coisa tava muito roubada mesmo. Sim. Simplesmente não dá pra perder o PvP. Mas nerfaram só dentro da arena, né? Tem que ver se vai nerfar no GVG. Pois é. E se eu fizer Oracle ainda fica forte. Mas eu já troquei pra Druida 2. Eu acho besteira. A PT que tiver Plague Dog, tava ganhando do mesmo jeito. Muito dano mágico. Plague Doctor não faz nada contra a Druida. Sim, Plague Doctor com Oracle junto não toma CC e não toma dano de Druida. Tô certo? Acho que não, muito dano, Carnivore. É, mas se o cara não for full beat, ele vai morrer antes disso, não é não? Depende, que aquelas matches que você me passou, os caras tinham 2k de HP e o nosso demorava pra morrer. Só esquivando. Mas eu queria fazer muito pardon, né, e... Por quê? É, mas a gente fazendo boys aqui com a galera só um idiota, velho. Ah, tá, o Redbeth. O World Boys é quem dá mais dano? Uhum. Mas eu nunca vou ganhar isso de qualquer jeito. Posso apertar. Então tô de boa. Eu já ganhei com o meu Ghost level 70, eu fiz o... O Cancerio sem PT.
Outra coisa que eu tava vendo era o quanto o Healing Factor era roubado. Não tinha cooldown praticamente. A duração era quase a mesma que o... Deixava o cara imortal. Só que também mudaram. Sim. Tinha que mudar, né? Muito bizarro. Mas é muito forte ainda, é muito forte mesmo. Se você fizer Priest 3 e Plague Doctor, a PT fica muito forte. Pelo que eu tava vendo nos vídeos, o PVP acaba muito rápido e res level 5, level 10. O cara fica 6 segundos intargetável depois que morre. Dá pra ele comer no cu de todo mundo. E Cryomancer foi muito nerfado? Acho que nem mexeram, né? Mexeram, pô? Eu falei com ele já. Vocês estão que leve. Ah, outra coisa. Se você usar o Incinerate, usar aquela skill de Pardoner, deixa com 20 segundos de dot, aí você espalha com Pandemic. Sim, o... É, viu? Não sei o que lá. Era. É, eu não sei o que ela esqueceu não. Essa build é forte. Pra caralho pelo que eu vi aqui. Mas eu tenho uma dúvida, se o cara tiver buffado com... alguma coisa antes de debuff, ele toma isso? Ele toma esse nade? Tem muito CC de level 2 ou a maioria é level 1? E Pardona também tira CC level 1, né? Não, é aquela outra. Uma que custa dinheiro. Ele... é, isso. Só que tirar CC é bem menos útil do que prevenir. Isso. Só que eu tava pensando se eu fizer Oracle e... Plague Doctor, é só me ignorarem. Se eu fizer com essa build de Pardoner, dá dano pra caralho, mesmo sem int isso, se fosse. É, tem que acertar o Incinerate. É difícil? Porra, você tem que dar de frente pro cara parado.
isso eu gosto do carnívoro também. Em área. Mas contra esse spell tira carnívoro, não tira não? É ground. Mas tira. Fica imune a dano mágico. Isso. Caralho. Se você dá um stone skin contra spell, o cara fica imortal enquanto tá ali dentro. O problema é a duração, né? Stone skin acaba muito rápido. O dano 45 não é, deixa eu ver aqui. Mas eu não consigo usar direto? É um minuto o cooldown. E a duração? 35. É. Não aumenta a duração, só aumenta o block. É, não é nem teve animação. Pega o tempo do ar com isso, amigo. Na guild. Eu quero a Toy Hammer. Toy Hammer pra mim. Falar com esse trecho não. Será que não tem que usar um item, sei lá, não? Alguém tá na cidade? Quero saber quanto tá o preço do token. Logo aí voltaram? Foi eu, hein? Sound muted. User left your channel. Tô te vendo aqui. Agora o preço também.